Verso 1, Salmos 91, verso 1. Aqui tem algumas promessas de Deus sobre a nossa vida. Glória a Deus. Quem achou, diga amém. Amém. Quem não achou, diga misericórdia. Eu escutei misericórdia. Salmos 91. Depois de Gênesis, antes de Apocalipse. Ficou fácil? Foi. Todos acharam, amém? Amém. Então vamos ler a palavra do nosso Deus que diz assim: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as asas, com as suas penas, e debaixo das suas asas estará seguro. E a sua verdade é escudo e broquel. Não temerás o espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole o meio-dia. Diga forte: mil cairão do teu lado, e 10 mil à tua direita, mas tu não será atingido. Você pode dizer isso ao teu irmão que está à tua direita, à tua esquerda, assim: mil cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita. Olha nos olhos, assim: mas tu não serás atingido. Olha mais uma vez nos olhos deles, assim: mas tu não serás atingido. Ele deu glória. Ele deu aleluia. Ele diz: louvado seja o nosso Deus. Aleluia. Somente os teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, Altíssimo, e a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, e nem praga alguma chegará à tua tenda. Olha para o teu irmão que está à tua direita e que está à tua esquerda, e fala assim: nenhum mal, nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque o Senhor dará ordem aos anjos ao teu respeito para te guardarem em todos os caminhos. Mas ele te sustentará para que o teu pé não tropece em lugar algum. Você que está de pé pode se assentar dando glória. Aleluia. Eu preciso só de 5 pessoas para me ajudar dando glória, aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Esse texto é bem rico e é um texto muito conhecido. E se a gente chegar na casa de qualquer uma, é costume, ou é uma antiguidade, algo costumeiro, a Bíblia está aberta dentro desse salmo. Ou Salmo 91, ou Salmos 23, e assim sucessivamente. Mas se a gente parar para meditar, porque a Bíblia diz que a gente tem que meditar na palavra, e a palavra vai dizer que nesse Salmo 91, que é aquele que habita. A Bíblia está dizendo, pastor Aose, o que habitaram, aquele que habita. Ela está dizendo, ela está colocando um pronome na vida de alguém. Ele está dizendo que tem que ter alguém, que tem que ter alguém de importância, alguém que queira, ou aquele que habita no esconderijo do Altíssimo. E eu quero abrir um parênteses e fazer uma pergunta: tem alguém aqui que habita nesse esconderijo? Amém. Vou perguntar para falar isso, porque acho que tem gente que ficou com dúvida. Eu vou perguntar, e a pergunta é essa: tem alguém aqui que habita no esconderijo do Altíssimo? Se você habita no esconderijo do Altíssimo, Deus, o próprio Deus deixou algumas promessas para a minha e para a tua vida. Porque aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a Bíblia diz que a sombra do Onipotente descansará. De repente você entrou aqui essa noite, talvez: será que eu estou habitando mesmo no esconderijo do Altíssimo? Será que eu estou habitando? E habitar não quer dizer somente ir. A Bíblia está dizendo que habitar é que
rapidamente. Eu quero te dizer que Deus parou a nação, o mundo, para o povo saber que Ele tem o controle de tudo. Ele governa tudo. E aquele que não tiver o esconderijo do Altíssimo, aquele que não habitar, meu irmão, se prepara. Porque aquele que tiver está sendo escondido na sombra do Onipotente. Glória a Deus. E quando a gente descansa na sombra do Onipotente, provém qualquer demônio A, demônio B, demônio C, provém notícia A, notícia B, notícia C, mas a última notícia ainda é da boca do nosso Deus. A última palavra ainda é da boca do nosso Deus. E se a gente não está debaixo dessa sombra, a gente não descansa. A notícia é: morreu 5 mil de Covid-19, morreu 5 mil de coronavírus, tem 30 mil que pegou. E a gente fica acordado com aquilo ali, dizendo: e agora, Jesus? A notícia é: não, todo mundo vai pegar esse vírus. Não é todo mundo, eu não sou todo mundo, eu sou filho do Deus Altíssimo. Você é filho do Deus Altíssimo. Você habita debaixo do esconderijo. Olha pro teu irmão que está à tua direita e está à tua esquerda, assim: você não é qualquer. Você é filho de Deus. Mas você não é qualquer, irmão. Você é filho de Deus. Fala mais uma vez, eu para ele: se você não é qualquer, irmão, você é filho de Deus. Ele deu glória, não?
Viva hoje, porque o amanhã pertence ao nosso Deus. Amém. Vive o agora, porque o amanhã pertence ao nosso Deus. O amanhã não te pertence, o amanhã não me pertence. O amanhã pertence ao nosso Deus, irmão. Mateus 6 diz: para que ficar ansioso e preocupado do que te vem de comer ou de vestir? E ele diz: eu cuido dos passarinhos, eu vou cuidar dos filhos. Glória a Deus, aleluia. Levanta a sua mão direita e diga assim: eu sou filho. Eu sou filho. Eu sou filho. Eu sou filho. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Isaías 49:15 diz que pode uma mãe se esquecer do filho que amamenta. Mas todavia o nosso Deus, ele não esquece de mim. Glória a Deus. Sai. De repente você entrou aqui achando que Deus te esqueceu. Está tudo parado, mas o céu não para. Glória a Deus. Pode estar tudo parado aqui na terra, mas o céu não para. Glória a Deus. Eu quero te dizer que Deus ainda está trabalhando em meu favor. Mesmo que os seus olhos, a sua ótica humana não enxergue. Mesmo que os seus olhos, a ótica humana não vê. Eu estou dizendo que Deus está trabalhando em meu favor. O céu não para. A terra pode parar. O relógio pode parar. Mas o céu, ele não para. Altíssimo não é fácil. Descansar ou estar no esconderijo talvez não é fácil. Mas nós temos que descansar o nosso coração. Para Deus. Nós temos que habitar nesse esconderijo. Porque quando a gente habita nesse esconderijo, a gente está próximo dele. A Deus. A gente está tão próximo, pastor Jacques, que a Bíblia diz que é a sombra do Onipotente descansará. E para ter sombra tem que estar perto da luz. Glória a Deus. Para ter sombra tem que estar perto da luz. Glória a Deus. Só vai dar sombra para suas olhos se você aproximar da luz. Já viu quando você fica debaixo do poste e a sua sombra aparece? Qualquer movimento que você faz, a sombra está lá. Por que que aparece? Porque você está debaixo? Se você sair debaixo da luz, a sombra desaparece. Se você sair debaixo da luz, a sombra desaparece. É forte isso. Sabe o que eu tenho percebido nessa quarentena que nós estamos chamando? Tem muita gente que está aproximando da luz, mas tem muita gente que está se afastando da luz. Tem muita gente que está se achegando à luz, mas tem muita gente que está se correndo dessa luz. E às vezes Deus quer nos parar para ver qual que é a nossa direção. Qual que é o nosso caminho. Habitar ou não habitar? Sabe o que é interessante? Que fala que é da sombra do onipotente. Não é o onipresente, onisciente. É onipotente. Sabe o que é onipotência? Alguém sabe o que é onipotência? A gente costuma dizer que o nosso Deus é o quê? Onipotente, onipresente, onisciente. Onipotente. Nosso Deus está dizendo que Ele está em todo o ambiente. Glória a Deus. Você está no trabalho, Deus está lá. Você está no teu quarto, Deus está lá. Você está aqui na igreja, Deus está aqui. Você está na rua, Deus está com você. Você está no teu quarto, Deus está com você. Você está no chuveiro, Deus está com você. Onde você estiver, o nosso Deus está com você. Mas para Ele estar com você, tem que habitar. Olha para o meu irmão e fala assim: permanece. Permanece. Não sai não. Não sai não. Se você sair, se você sair, a sombra desaparece. A sombra desaparece. E é melhor estar debaixo da sombra ou sem a sombra?
da sombra. Se debaixo da sombra está difícil, imagina ser a sombra. Meu Deus. Se debaixo da sombra está complicado, imagina sem ela. Mas se a gente estiver debaixo da sombra, se a gente estiver debaixo da sombra, a gente consegue falar. A gente consegue o quê? Falar. Glória a Deus. Alan, não vou conseguir orar. Volta para debaixo da sombra. Glória a Deus. Alan, não estou conseguindo buscar. Volta para debaixo da sombra. Não vou ouvir só com a bodinha, ninguém tá vendo nessa quarentena. É só essa minha, eu vou orar. Meu irmão, a Bíblia diz que a fé vem pelo ouvir. Aí a gente fala ouvir a palavra. O louvor tem palavra. Amém. Aí a gente tem que ter a direção da palavra que a gente está escutando. Amém. Aí está escutando Maria Mendonça, não sei o quê. Meu Deus, não sei o que lá. Quem sabe, você sabe? Uma notícia não para, mas não escuta. Tem live de tudo. Tem live gospel também, mano. Tem uma live de Deus também. Glória a Deus. É não, se o coração inclinado por nós, a gente quer ouvir? Mal, hein? Não, tá todo mundo ouvindo, você não é todo mundo não, você é filho. Glória a Deus, aleluia. A notícia de Globo é dizer que todo mundo vai pegar. Mas a notícia de Deus é a última. Glória a Deus, aleluia. A onipotência dele, a sombra dele pode chegar e vai te guardar. Glória a Deus. Sabe o que é a notícia que eu vim te dar aqui nessa noite? Ele tá te guardando. Glória a Deus, aleluia. Quando a gente percebe que ele está nos guardando, a gente tem força para falar. Olha quem escreveu. Segundo alguns foi Moisés. E para outros foi Davi. Olha quem está dizendo. Tirei do Senhor. Ele é o meu Deus. O meu Deus. Refúgio. Minha fortaleza. E nele. Quando está debaixo da sombra, a gente conhece quem é Deus. Glória a Deus. Quando está debaixo da sombra, a gente sabe quem é Deus. E quem que é Deus, Alan? Ele é o meu refúgio. Ele é a minha fortaleza. Ele é a minha confiança. Glória a Deus. Glória a Deus. Levanta a mão direita para o céu e diz assim: o meu Deus. Meu Deus. É o meu refúgio. É o meu refúgio. É a minha fortaleza. É a minha fortaleza. Ele é a minha confiança. Ele é a minha confiança. Levanta a mão direita, fecha os seus olhos e diga isso com fé. Diga assim: o meu Deus, ele é o meu refúgio, ele é o meu refúgio, a minha fortaleza e a minha confiança. Ele deu glória. Debaixo da sombra você consegue perceber quem é Deus. Amém, Jesus. Debaixo da sombra você consegue dizer quem é Deus. A onipotência de Deus te alcança tanto que você consegue dizer: Ele é. Sabe o que é interessante? Por que eu estava falando de Elias? Porque ele descansa debaixo dessa sombra. Talvez ele não percebendo, para a gente ele estava fugindo, mas para Deus ele estava descansando. Amém, Jesus. Vou repetir para você entender. Para nós ele estava fugindo, mas para Deus ele estava descansando. Glória a Deus. Sabe aquele período que você não quer fazer nada e ficar quietinho no teu canto? Para alguns talvez você está fugindo, mas para Deus você está descansando. Glória a Deus. Porque vai chegar uma hora que ele vai te cutucar e dizendo: acorda. Glória a Deus. Ah, vou falar. Vai chegar uma hora que ele vai te cutucar e vai dizer: acorda. E talvez hoje essa noite ele está dizendo: acorda, desperta, porque tem um anjo aí do teu lado. Eu estou dizendo que Deus está te dando um cutucão. Tem um anjo de Deus aqui dentro desse tempo, né?
de Deus é agradável. Tem água e pão de Deus aqui, meu irmão. Estou te dizendo essa noite. E para comer tem que acordar. A Bíblia diz que Elias voltou a dormir de novo. E o anjo está dizendo: acorda, Elias. Levanta sua mão e as suas, se é crente inteligente. E a profecia que eu tenho para liberar para a tua vida é hoje. Eu estou dizendo que a partir de hoje vai haver um despertar de Deus na tua vida. Estou dizendo que a partir de hoje vai haver um despertar de Deus no teu coração. Eu estou dizendo que vai haver um despertar de Deus na tua alma, no teu espírito. Eu estou dizendo que vai ter um despertar de Deus na tua casa, na tua família. Eu estou dizendo que vai ter um despertar de Deus por onde você passar, por onde você andar. Porque tem água e pão de Deus aqui essa noite. A tua jornada não é pequena, a tua jornada é grande. E Deus quer que você não pare, Deus quer que você caminhe. Estou dizendo que o Espírito Santo vai alimentar a tua alma aqui essa noite. Tem pão e água de Deus aqui. Tem pão e água de Deus aqui. Levanta a mão direita e a mão esquerda. Porque eu estou percebendo que o Espírito de Deus está colocando pão e água na tua mão aqui essa noite. O que você quer dizer com isso? Eu estou dizendo que tem um fortalecimento de Deus aqui essa noite. Tem um fortalecimento de Deus aqui essa noite. Levanta as tuas mãos para o céu e fecha os seus olhos aí agora. Você que crê no teu coração, na tua alma e no teu espírito, vai dizendo eu creio e vai dando glória. Vai dizendo eu creio e vai dando aleluia. Vai dizendo eu creio e vai recebendo. Recebe o pão de Deus. Recebe a água do Espírito. Recebe o pão de Deus. Recebe a água do Espírito. Será fortalecido. Será fortalecida aqui essa noite. Eu estou te dizendo que da forma que você entrou, você não sai daqui essa noite. Tem força de Deus. Tem força na maçã, canará pra canará. Ará pra canará, manda na seca. Quem tem glória vai dando glória. Quem tem aleluia vai dando aleluia. Eu estou dizendo, ará pra canará, manda e sai. Sem medo de errar. Com o Espírito de Deus vive sobre esse altar. Tem força de Deus chegando na tua vida. Tem força de Deus. Canará, manda cara séria, manda como. Tem força de Deus chegando no teu espírito. Tem força de Deus chegando para você aqui esta noite. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Tem força de Deus aqui esta noite. Glória a Deus. Tem força de Deus aqui essa noite. Tu vai vencer. Glória a Deus. Tu vai vencer. Aleluia. Arranha o mês 5. Nós temos mais 7 meses. Você vai vencer. Glória a Deus. Você vai vencer, meu irmão. Glória. Porque o Senhor, Ele é o teu refúgio. Ele é a tua fortaleza. Ele é a tua confiança. Seu Deus não é qualquer. O anjo do que é isso e diz: ele come pão e beba da água. Grande é a tua jornada. Glória a Deus. É lindo quando a gente habita nesse esconderijo. E a intenção aqui essa noite eu vim trazer essa palavra é que você permaneça habitado. É que você permaneça fixo. Mesmo que os seus olhos não vejam o que está acontecendo. Deus não trabalha aqui no terreno, Deus trabalha no espiritual. Glória a Deus. Eu tenho dito para acontecer aqui, o que aconteceu em cima. Aqui só concretiza. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Posso dar uma notícia? Descansa o seu coração, está pertinho. Glória a Deus. Aleluia. Eu estou liberando essa palavra para alguém, pastor Jacques. Eu estou dizendo, descansa o seu coração, está pertinho. Confia, está pertinho. Aleluia. Prossiga, está pertinho. Meu Deus, está trabalhando, está pertinho. Não pare, está pertinho. Olha para o alvo, está pertinho. Não cesse de orar, está pertinho. Dá-lhe a fé.
eu sou. Amém. E não há ninguém que possa escapar das minhas mãos. Glória a Deus. Agindo eu, quem impedirá? Glória a Deus. Agindo Deus, quem impedirá? Glória a Deus. Eu vim ser profeta para a tua vida aqui essa noite. Tem um agir de Deus para a tua vida aqui essa noite. Tem um agir de Deus para a tua casa, para a tua família aqui essa noite. Tem um trabalhar de Deus no meio da tua família aqui essa noite. Tem um trabalhar de Deus na tua vida aqui essa noite. Ele é, meu irmão, ele não mudou, ele é. Ele é o alfa e o ômega, o princípio e o fim. Aquele que era, aquele que é e aquele que há de vir, ele continua sendo Deus. Glória a Deus. Entrei aqui, eu não vou. Se Deus fizer, é Deus. Glória. Se ele não fizer, ele continua sendo Deus. Glória a Deus. Quando a gente habita no esconderijo do Altíssimo, a gente pode reivindicar. A gente pode falar com Deus, a gente cria força para falar com Deus. Como é que é isso, Alain? O rei Ezequias. A Bíblia diz que ele recebe uma carta de um rei chamado Senaquerib. E a carta é: vou destruir, vou acabar com tudo. Afrontando o rei Ezequias. Mas não sabia Senaquerib que o rei Ezequias estava debaixo ou habitava no esconderijo do Altíssimo. Não sabia Senaquerib que Ezequias estava debaixo da sombra Não sabia Senaquerib. Manda uma carta e afronta dizendo: rei Ezequias, vou destruir tudo, vou acabar com isso. Será que ele achando que ele era o bambambam e tinha um exército poderoso, mas não sabia que Ezequias tinha um Deus poderoso atrás dele ou na frente dele? Aleluia. A Bíblia diz que o rei Ezequias, habitando debaixo do esconderijo do Altíssimo, ele pega a carta e vai ao templo. Ele pega a carta e vai aonde? Ao templo. Olha para o teu irmão e fala assim: Deus te trouxe. Deus te trouxe. No lugar certo. No lugar certo.